Olá, eu sou o David Paiva e este é o meu Peugeot 306 de Rally. Isto é um Peugeot 306 que inicialmente era de estrada, foi construído para rally. Este carro anteriormente era do proprietário Paulo Leal, que adquiri no ano passado, em janeiro de 2020. Desde então, como não houve rallies, que fui apanhado de surpresa, que estava contado a fazer o campeonato regional, tive algum trabalho ao longo de 2020, como tinha bastante tempo, e fazer uma revisão profunda, desde mudar triângulos, cabeças de direção, estriantes de direção, tudo o que o carro precisa para uma revisão, alterei, desde baquetes amolgadas, cintos amolgados, tudo para estar tudo impecável para 2021. Este Peugeot 306 tem um motor de um 206 RC GTI, que é um motor base do 206 RC, onde posso futuramente melhorou o motor, mas neste momento está com um motor base que roda os 150 cavalos, mais coisa, menos coisa. Aqui tenho um filtro de partícula, é o filtro de ar, onde está nesta posição que aproveita o ar quando vem em competição ou quando o carro tem andamento, entra o ar fresco para o filtro e aproveita o máximo de ar fresco para a entrada do motor. Aqui tem um manómetro de pressão de gasolina, que serve aqui para regular a gasolina certa para entrar para o motor, para nem encher-se, nem pegar a gasolina para o motor. Aqui temos a bateria, que em termos de regulamento podemos-lhe pôr para a traseira do carro, facilita em termos de peso, neste dispor tudo o peso bem distribuído com tamanho. Aqui no 1306, até o conta quilómetros, isto é uma opção de cada piloto, tem as suas preferências. No meu caso, eu prefiro não ter, porque apesar de sermos pilotos de rally, há certas velocidades às vezes que é preciso ter coração. Aqui este botão é para ligar a luz para o navegador em dias de troços noturnos, para facilitar a visão para o caderno de notas, que neste caso é muito importante. Aqui dentro do meu carro existe uma coisa muito especial, que é este terço, acompanha-me em todas as provas, porque eu sou uma pessoa de muita fé e este terço acompanha-me, já me acompanhava no anterior carro e agora acompanha-me nesse, porque isto é um desporto que sabemos que gostamos e fazemos tudo para não conduzir, mas sabemos que os riscos que corremos quando colocamos o capacete para um trouxe e acho que tudo o que nos rodeia e a fé é muito importante também neste desporto. Este carro já tive a oportunidade de testá-lo na terra e no asfalto, cerca de 20 km ambos os pisos. É um carro muito, muito bem construído, é fabuloso de conduzir, tem umas boas suspensões, muito fácil de conduzir, que inicialmente fiquei muito surpreendido com a condução deste carro, e este carro é muito fácil de conduzir, mas claro, tudo há uma habituação e tenho um longo caminho em 2021 para me habituar ao carro, que não é sentar e chegar e vencer.
conheceu o meu Peugeot 306. Agora esperamos que esta fase menos boa da pandemia melhore para podermos em 2021 correr o maior número de provas e esperamos que os adeptos venham para a estrada apoiar a nossa equipa.